Fala pessoal, tudo certo? Eu tô com o meu Red Dragon Kumar aqui. Eu queria trazer para vocês o review dele após 2 anos de uso, então vai ser um review bem completo. Então galera, esse teclado eu achei ele bem bacana para um primeiro teclado de entrada que para quem está começando a montar o setup pode comprar ele no preço bom. Eu comprei ele mais ou menos no final de 2021, eu paguei nele R$200. Ele é um teclado bem pesadinho, ele é bem construído, ele é bem sólido. Tem aqui atrás dele os pezinhos de borracha para evitar escorregar e tudo mais. Então ele é um teclado que no mousepad ele fica bem firme, né? Você não vai ter problema dele ficar escorregando. Você pode colocar bastante força que ele não se mexe mesmo. E para completar aqui, eu vou trazer a troca do switch desse teclado aqui. Eu vou fazer a limpeza dele e vou trocar o switch. Eu vou fazer um unboxing aqui das keycaps que chegaram. Keycaps não, na verdade são só os switches. Peguei numa promoção na Terabyte os switches, que é dessa marca aqui, ó. É o switch Akko Matcha Green, né? Que é a cor que tem lá as especificações lá da força que tem que aplicar, qual que é o ponto de operação, o reset point do switch, né? Tem todas as especificações certinho aqui na caixa dele. Eu vou abrir aqui pra gente dar uma olhada como é que ele é. Deixa eu ver como é que abre ele aqui. Ó, é uma embalagem bem legalzinha, né? Vem bem protegido aqui. E ele veio assim, né? Acho que vem 45 em cada uma caixa. Eu comprei 2 caixas, né, para poder completar todo o Kumar aqui, né, para poder colocar nele todo. E eu vou pegar um switch desses aqui pra gente ver qual que é o barulho dele, tá? Eu vou colocar bem pertinho do microfone que eu tô usando aqui, ó. E quase não tem nenhum barulho. Assim, é bem silencioso mesmo, em comparação com o Switch Blue, né? Eu consegui remover um switch já daqui, ó. Tá vendo? Esse daqui eu removi. Ele está aqui pra gente fazer o teste do barulhinho dele, hein? Um é totalmente silencioso, ó. Agora vamos à desmontagem desse tecladinho aqui, né? Vamos desmontar ele completo agora, tirar todas as teclas e todos os switches. Bom pessoal, aqui eu tô terminando já de tirar as keycaps, né? É bem fácil, vem essa pecinha aqui junto com o conjunto do teclado geralmente. Aí você simplesmente encaixa ela na keycap, né? Aí quando você ouvir o barulhozinho aqui já tá pronto para puxar, ó, e você remove a tecla. Basicamente é fazer isso uma por uma, né? Depois tem umas que você consegue até vir com a própria mão aqui e puxando ela sai. É bem simples. Ah, e aqui o que eu queria mostrar é que eu descobri que o teclado tá bem sujo, né? Olha, tá com alguma sujeira, né? Poeira acumulada. Mas eu acho que tá no nível aceitável, até para um teclado que tá há 2 anos de uso, né? Vou colocar a luz aqui para ver se dá para pegar um pouquinho melhor. Vou dar uma olhadinha. E aqui o que eu queria mostrar é que meu teclado, além de estar sujo, ele poderia estar mais, é porque eu uso um pincelzinho, né? Então no dia a dia eu uso ele e vou tirando a poeira para não deixar acumular muito e chegou nesse estado aqui, ó, depois de quase 2 anos de uso, né? Agora vamos para a remoção dos switches. Ah, eu já ia me esquecendo, as keycaps aqui, elas estão um pouco sujas também, né? Depois de um tempinho de uso, as keycaps ela ficou com uma sujeira. Eu vou tentar mostrar aqui, ó, mais ou menos o nível da sujeira que ela tá, né? Então, mais ou menos tudo nessa média aqui, né? Um pouquinho de sujeira dos lados, mas nada tão
tão assustador. Então eu não vou nem lavar elas de deixar de molho, eu vou só pegar o álcool isopropílico e limpar elas com um paninho e ver como é que fica. Esses switches aqui são bem chatinhos de tirar, se você não tomar cuidado, pode acontecer de quebrar o switch bem nessa parte daqui, ó. Deixa eu ver se eu acho algum aqui que quebrou. Ó, igual esse aqui, ó, tá vendo? Ele acaba quebrando na hora que você engata isso aqui e puxa. Aí o melhor jeito que eu vi pra não quebrar é fazer o quê? Você coloca ele aqui. Aí essas travinhas aqui, tem um espaço aqui embaixo. Você aperta com o seu dedo aqui embaixo pra fazer ele forçar na partezinha aqui de baixo do switch. Aí você vem com o dedo aqui em alavanca, ó. Você coloca o seu dedo aqui e esse dedo você puxa. Esses dois você aperta e com esse aqui você puxa. Eu acho que sai um pouco mais de facilidade e você consegue guardar o switch, né? No caso, ele vai estar inteirinho. Aproveitando aqui que eu já desmontei ele para trocar switches, eu tirei essa peça aqui toda da carcaça, né? Essa peça sai toda aqui da carcaça. Aí eu vou dar uma limpadinha nela e vou colocar aquela espuma para fazer o foam mold nele. Aquela espuma que vai aqui. Aqui tá feito o fundo com a espuma, né? Eu usei aquelas espuminhas simples mesmo que vem em encomenda, geralmente embrulhada alguma coisa que arranha. Aí eu coloquei ela aqui dobrada em dois, já ficou bem legal, porque eu tava pensando em deixar, né? Então vou fazer o teste aqui e terminar de montar. Aqui, ó, como que ficou ele depois de colocar a espuma. Depois que eu coloquei a espuma, eu coloquei ele aqui, a PCB a placa do teclado, né? E coloquei essa plaquinha de ferro em cima. Aí é só você prestar atenção para vir essas travinhas aqui nos lugares certinhos, né? Que aí ele vai ficar bem fixo para você ir colocando as keycaps. E aqui você pode ver que já tá bem mais limpinho. Eu até parei um pouquinho aqui para limpar aqui. Eu tirei o mousepad para dar uma limpada, porque tava bastante sujeira aqui do teclado, né? E para começar a colocar as keycaps aqui já com ele limpinho, eu já dei uma limpada aqui e agora vamos começar a colocar as keycaps, né? Vou voltar aqui os estabilizadores e colocar as keycaps e já volto para mostrar como é que ficou. Aqui, ó, já se foi uma das caixinhas. Ele veio até mais ou menos a metade da terceira fileira aqui, né? Terceira fileira de teclas. Elas já estão bem encaixadinhas. Acho que para colocar é muito mais fácil do que para tirar. Para tirar dá um pouquinho mais de trabalho, mas nada tão difícil. Opa, tem aqui ainda. Uma já acabou, tem só a última aqui na minha mão. Tem mais uma pra gente colocar aqui e finalizar. Pra colocar, acho que não tem segredo, ó. Só ver o pininho pra ele estar do lado certo, né? Você encaixa ele mais ou menos no molde do vão que tem. E eu tô apertando assim, ó, em X, ó. Aperta as duas pontas daqui, ó.
Essas duas pontas aqui, ó, pressiono ela, depois eu pressiono aqui. Pra ele dar um encaixe bem firme, né? Depois eu vou testar, né, pra ver se tá funcionando. Por enquanto tô só na confiança aqui de que tá dando certo. Vamos ver. Aqui tô quase acabando já de montar, ó. Tem só mais duas para encaixar. Então aqui do kit que eu comprei com duas caixas do switch da Aqua, eu vou conseguir completar todo o teclado e vai me sobrar só uma keycap de reserva. Uma keycap não, uma switch, né, de reserva. Ou seja, se algum der defeito, eu tenho um para trocar só, que vai sobrar. Mas qualquer coisa ainda tem o switch da Ultimo, né? Aí levando em consideração que o switch da Ultimo não tem uma qualidade tão boa e durou quase 2 anos de uso, esse aqui eu espero que eles durem bastante, né? Já coloquei todo ele, ó, tá bem encaixadinho. Quando eu terminei aqui a segunda fileira, eu lembrei que eu não tinha colocado os parafusos. Eu parei, coloquei os parafusos, por quê? Porque o parafuso vai dar uma firmeza a mais, né? Para ele ficar bem junto à placa do black plate aqui do teclado. Então, para não dar nenhuma folga e eu colocar o switch errado, parei, coloquei os parafusos e finalizei. Agora eu vou pegar as teclas. Eu já tô com um paninho aqui. O paninho que eu tava limpando o teclado. Aí eu vou limpar com álcool aqui esses switches, esses keycaps. Tô quase acabando aqui as teclas, já tô nas últimas aqui, tô até animado para poder testar e dar uma olhada como é que tá ficando o paninho aqui, ó. Só o paninho com álcool, né? As teclas não estavam tão sujas, eu sei, mas já deu para ver que aquela poeirinha que fica do lado estava bem encrustada aqui e a limpeza aqui só com álcool acho que vai dar um jeito, né? Acho que não carecia de fazer uma lavagem com detergente e deixar de molho. E vamos finalizando aqui. Fala galera, agora sim, estamos chegando nos finalmente. Eu já coloquei uma das teclas aqui, ó. Agora limpei os todos que ficou. E aqui eu já deixei organizado mais ou menos a posição que vai entrar ali, né? Tô com a cola aqui na tela. Aí eu vou colocar agora uma por uma aqui e depois a gente volta finalizando com a conclusão. E aqui está o Kumara todo finalizado. Eu estava fazendo teste de digitação já com ele. Tá tudo certinho as teclas, não tem nenhuma que ficou sem funcionar aparentemente.
E a digitação com ele ficou muito mais gostoso, assim. Pelo que eu percebi, ficou muito menos barulhento, né? Eu vou colocar o outro microfone aqui, só para vocês terem uma noção na digitação e no jogo como é que ele fica. Já volto aqui. Porque o teclado mecânico muitas vezes a gente usa para trabalhar, mas a maior parte do tempo é para jogar, então a gente vai poder ver se ele na jogatina se ele atrapalha. Aqui eu tô só praticamente com os bots, né, pra... Então, galera, eu acho que é isso. Como consideração, eu posso dizer que esse teclado aqui é um bom custo-benefício, né? Você paga barato nele, ele tem uma durabilidade boa, uma construção boa, você consegue customizar. Igual eu fiz aqui, né? Só de trocar o switch já deu uma modificada bem significativa no teclado. Ficou um outro jeito de você usar ele, né? Sem ser aquele jeito barulhento que às vezes incomoda quando você começa a ter bastante tempo de uso com ele, né? No começo é uma coisa que você acha até legal, mas depois a gente acaba não querendo tanto esse barulhinho. E aqui ele continua perfeito, todas as luzes funcionando, não ficou nenhuma tecla com defeito. Eu achei que ficou excelente, ainda mais que eu consegui pegar numa promoção esse switch da Aco. Deixa eu mostrar aqui de novo qual que é ele. É esse switch aqui, ó. Como eu consegui pegar ele numa promoção lá na Terabyte, que saiu por R$45 cada caixa, aí eu achei que foi uma promoção que eu não podia deixar passar, né? Eu já tinha vontade de fazer essa customização, aí eu acabei pegando. Aí, então por menos de R$100, né, eu consegui pegar esse tecladinho aqui e deixar ele bem gostoso de trabalhar agora. Então é isso, valeu e fui!